amiga maravilhosa! Bem, bora pra mais uma abertura de caixa da Dona Senhora Von nesse canal, meu amor. Você gosta da Dona Von, você que é super fã, que tá sempre vindo aqui no canal ver as resenhas, cara. Deixa o like do amor, se inscreve se você não é inscrita, porque tem muitas de vocês que vêm, assiste, deixa o like do amor, mas não é inscrita, meu bem. Inscreve aqui no canal. Eu acho que tudo que tá aqui dentro é meu, pelo que eu me lembre. Então, simbora abrir essa belezinha aqui. Bem, vamos lá, peguei a tesoura. Ai, gente, eu não lembro mais o que tem aqui. Não, é tanta coisa que chega, né, gente, que chega pra mim, que eu compro. Então, assim, eu acabo que eu não lembro o que eu pedi. Porque quando chega a caixinha da Avon assim, são produtos que eu compro, tá? Eu não tenho não, cara, esse daqui que chega na caixa assim, eu compro. Eu já não lembro mais realmente o que eu comprei aqui, mas acho que foi alguns lançamentos. Ai, vamos lá! Já dei de cara aqui com uma coisa que a Emily me pediu muito, pronto, tá resolvido. Que é o quê? Uma garrafa! A Cintia me deu aquela garrafa azul, vocês lembram aquela garrafa linda? Não sei se é igual a essa, mas eu acho que não. Não, não é, a outra é mais bonita. E, meu, deu uma briga aquela garrafa aqui em casa, gente. Todo mundo quer aquela garrafa. Eu sabia que ia dar briga, né? Todo mundo quer aquela garrafa. Então, assim, eu falei, preciso comprar outra garrafa. Daí a azul fica pra Ellen, quando ela quiser usar, né? E a outra fica pra Emily. Pronto. E aí ela escolheu essa preta aqui, ó. Vou até abrir com vocês. Ela escolheu. Ai, que linda, né? Olha! Que garrafa bonita. Ela vai amar. Ela ama essas cores assim. E aí eu comprei pra parar a briga nessa casa, né, gente? Dava uma briga só. Olha, que linda essa garrafa. Amei, da marca Bill. Ai, adorei. Muito bonita, muito resistente. Eu acho que ela é igual a outra, só que a outra tem... Acho que ela é mais forte aqui e ela tem o cordãozinho, né? Eu acho que deve ser igual ou parecidas. Pronto, resolvido. Ah, esse daqui também é da Emily. A gente, tudo que tá aqui realmente é meu. Esse também é da Emily, que ela ama. Ela falou, mãe, compra pra mim aquele perfume Baby Smell. Pronto. Aí eu pedi pra ela um Baby Smell. Olha, lá com a vibe. Ela adora esses perfuminhos. Body Splash, né? Que não é bem perfume. São mais Body Splash, aquelas coisinhas... Aquele perfume bem leve. E ela gosta, ó. Eu comprei pra ela esse daqui. Muito cheirosinho, muito gostosinho. Cheiro de neném. Pra mim isso aqui tem cheiro de bebê, mas eu gostei. Ah, esse é meu, pedi pra mim, olha, aquele negócio de botar acetona, vou abrir aqui também. Por quê? A minha garrafa de acetona é muito grande. Aí, olha, vem até os palitinhos junto, que legal. Aí coloca acetona aqui dentro, ai gente, vai ser ótimo, porque a minha garrafa de acetona é muito grande. E aí, ó, pronto, você vai colocando aqui, ó. As manicures sabem o que é isso. Todo mundo sabe o que é isso, né, gente? A gente já conhece. Coloca acetona lá dentro, depois vem com algodão aqui, ó. Pronto, não vaza, não faz nada. Comprei pra colocar no meu kit de manicure, porque minha garrafa de acetona é muito grande, então isso aqui acho que vai dar certinho. E ainda veio palitinhos pra limpar a unha. Adorei. Aqui, ih, ia ficar claro pra Emily. Ela pediu uma base, mas caraca, vai ficar muito claro, ó. Ela pediu a Mate Real. Mas olha que claro, gente, esse daqui... É o bege claro, eu acho que o dela era bege escuro. Ai, Emily. Bom, vamos ver, né? Ela vai testar. Se ele oxidar, pode ser que dê certo na pele dela. Mas esse daqui é pra ela, ó. Comprei pra ela, tá? Esse daqui é o bege claro da Mate Real. Eu espero que dê certo, mas eu tô achando que vai ficar claro. Vou falar pra vocês depois aqui nos stories. Que isso? Ai, corretivo! Corrige Real, o corretivo da linha da Color Trend. Eu tava louca pra testar. Eu tô pra fazer um vídeo aqui com o Makes da Avon, que faz tempo que eu não venho, né? E pronto, vou testar ele. Ai, vamos ver a cor. Pera, eu pedi a 225N. Ai, meu Deus, tomara que dê certo. Ai, eu acho que vai dar. Olha. Mas, pô, veio pela metade, Dona Avon. Poxa vida! Eu pedi essa cor porque eu gosto de colocar aqui embaixo pra dar uma iluminada. Por isso que eu pedi um pouquinho mais claro, ó. Mas eu achei que vem muito pouco, olha. Pela metade. Ê, senhora Avon, viu? Que isso? Ah, é um pó. Pó compacto facial com acabamento mate, também da Mate Real. Esse daqui que eu comprei é um pó mais escuro. Porque a pessoa aqui não gostava de contorno, né? De repente, comecei a fazer contorno facial. E aí eu peguei esse pó aqui mais escuro, ó. Pra tá fazendo de contorno. Quando eu for fazer maquiagem da Avon, eu usar ele pra fazer o contorno. Esse daqui é o 452N. Eu acho que é o último, se eu não me engano, gente. Se eu não me engano, é o último. Comprei! A gente tá fazendo maquiagens mais completas com produtos Avon. Pronto, já tem vários produtinhos pra testar aqui com vocês. O que é isso? Eu comprei... Ah, é o esmalte! Eu peguei o Primavera. Cor Primavera. Deixa eu mostrar. Ai, que lindo! Aqueles rosinha que eu gosto, gente, ó. É rosa, bem clarinho mesmo. Isso aí que vocês estão vendo. Bem claro, um rosinha. Ai, eu adoro esmalte assim. Tava R$ 5 esse esmalte, que ele é caro, né? Esse esmalte gel aqui é caro, Avon. É caro, sim.
Tava na promoção, por R$ 5, eu comprei esse daqui clarinho. Que eu amo os esmaltes da Avon, são maravilhosos. Olha, os melhores esmaltes que eu usei na vida são esses da Avon aqui, esses gels. É muito bom. Comprei também outra máscara extra volume para cílios da Color Trend, porque a minha, as meninas estão usando. E eu deixei elas pegar também, gente. Tem coisas que eu nem uso tanto, mas assim, eu preciso ter. Sabe, são coisas que às vezes eu não uso todo dia, mas eu preciso ter pra gravar conteúdo pra vocês. E elas gostaram tanto dessa máscara que pegaram pra elas, e aí eu comprei outra pra mim, ó, pra fazer vídeo pra vocês. É muito boa essa Mega Blaster, gente, muito boa. Eu amo essa máscara de cílios da Color Trend, e eu comprei outra pra mim. Aqui também temos outra água micelar da Clear Skin. Eu sempre tô comprando porque eu não posso ficar sem isso daqui, gente, real. Não posso ficar sem isso, então eu tô sempre comprando, porque acaba um... Olha onde já tá aquele que eu comprei, esses dias eu comprei, olha onde já tá. Daqui a pouco já tá na metade, tá vendo onde tá aqui, ó? Chegou o quê? Na campanha passada, mas já comprei outro. Porque isso daqui vai embora muito rápido comigo, que eu tô fazendo... Eu faço maquiagem praticamente todos os dias pra gravar, pra fazer conteúdo pro Instagram. Então, esse aqui é um produto que não dá pra ficar sem, porque eu uso demais. Fora pra outras coisas também, né? Pra umedecer pincel, enfim. Eu amo e já comprei outro. Ganhei uma amostrinha do perfume History Love Inspires, mas... Eu comprei ele! Lançamento! Eu não vou nem sentir o cheiro da amostrinha, porque eu quero gravar com vocês a primeira impressão desse perfume, né? Mas veio junto a amostrinha, eles mandaram pra mim a amostra. E veio, olha que caixa linda, gente! O outro desse eu confesso que eu não gostei muito, não. Mas esse daqui parece que eu vou gostar. Eu acho que era aquele nosso cheirinho, sabe? Gostosinho? Eu amei essa embalagem, achei ela muito bonita, muito rica. E acabou! De produtos foi só. Veio aqui os catálogos, olha... Esse daqui que é da campanha... Oxi, tá contrário? Campanha 09. Deixa eu ver o que tem aqui de lançamentos bons. Pelo que eu tô vendo, já são kits para os Dias das Mães. Olha só. E são mesmo, ó. Dia das Mães Avon. Então já tem vários kitzinhos para o Dia das Mamas. Aqui um lançamento muito lindo, que por sinal é uma edição limitada. Que é essa paletinha aqui de sombras. Olha que linda, gente. Com espelho. Cores bem usáveis, eu não sei se é cintilante, eu não gosto muito de sombra cintilante, mas a paleta é linda, está por R$99,90, gente, R$100, essa paletinha aqui de sombra. Olha ela aqui também, ó, que linda, olha, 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 muito bonita, olha essas cores que a gente gosta, eu amo essas cores, linda, linda, linda demais. Olha, um lançamento muito top, sérum de tratamento labial, olha isso aqui, gente, é um sérum, olha. Meu Deus, olha aqui a boca ressecada e a boca hidratada. Ó, também tem esses batons aqui, ó. Também são lançamentos, né? Que eu não tinha visto antes. Batom sérum restaurador. Gente, tem fator solar 15. Maravilhoso. Essa embalagem, que coisa linda. Essa paleta Radiante Rosé tá muito linda, gente. Olha, porque tem essa e tem essa daqui, ó. Look Gold, tá vendo? Tem essa Gold e tem aqui a Rosé. Eu ia amar a Rosé. Essa daqui fica linda. Nossa, maravilhosa. Essa aqui eu acho que eu compraria até. Muito linda, maravilhosa. E esse super lançamento da Renew Hydra Pro Vita D Gel Creme. Olha, eu já vi ele no site. Muito maravilhoso, deve ser isso. Gente do céu. Vários ótimos benefícios. E no site ele tava super barato, sabe? Tava num preço muito bom. Eu acho que é só, amiga. Olha ele aqui de novo, maravilhoso. Olha, olha, olha. E é só, ó, acabou. Os lançamentos foram esses. Essa campanha tá muito bonita, até que eu mostrei só realmente alguns lançamentos. Mas tem bastante kit aqui do Dia das Mães, que vale a pena você dar uma olhadinha, uma conferida. Pronto, minha amiga! Se vocês gostaram do vídeo, deixa o like do amor. Teremos vídeo resenhas, vídeos de maquiagem aqui no canal com alguns desses produtos, ó. Maquiagem com esses produtinhos que chegaram aqui, ó. Também teremos vídeo resenha do perfume, então se inscreve, fica por aqui, minha amiga. Vai no Instagram também pra gente conversar mais por lá. E pronto, um beijo no coração da minha vida toda. E a gente se encontra no próximo vídeo. A gente se encontra amanhã com um vídeo muito legal. Te espero. Beijão, até lá.